Minecraft com 4 Titans não holográficos aconteceu no CSGO e acabou passando despercebido, nem sabia que tinha rolado. O responsável dessa vez não é um chinês, é um gringo dos Estados Unidos. E ele criou uma M4S que eu achei muito irada. Fez muito sentido esse craft, pelo menos pra mim, 4 Titans na M4S Blue Phosphor. Especialmente agora porque a M4S tá sendo utilizada por todo mundo no competitivo. E se liga o que esse cara aqui craftou, mano. Eu particularmente achei muito louco. Não é todo dia que 4 Titans são aplicados em uma skin. Tipo, combinou pra caramba com a M4S Blue Phosphor. Cada um desses Titans tá custando pelo menos R$16 mil. A última venda foi exatamente R$16.296. Então isso nos dá um total de R$65 mil em adesivos aplicados aqui nessa M4S Blue Phosphor, que é a única no mundo, nunca existiu outro craft igual. E combinou bastante com o inventário do cara que craftou, porque basicamente tem a temática azul, todas as skins dele. Uma coisa que eu não esperava é que ele tenha até uma K661 com 4 Titans holográficos. Muito irado aí esse contraste. Do lado TR ele tem essa casinha insana. Do lado CT é a M4S e uma AWP Gangner que combina demais com o restante do kit. Esse craft é real, não tô enganando vocês. Porque no 1º de abril eu postei um vídeo falando que o MP9 Starlight tinha sido craftado com um monte de adesivos. Galera, era troll. Eu tinha editado aqui o HTML e colocado os stickers aqui. Na realidade, esse cara aqui nunca aplicou sticker em skin nenhuma. E MP9 que tá aqui no inventário dele não tem nada.